Papo na TV, diversão garantida do início ao fim. E eu tô aqui em clima de alto astral porque o Som de Papo começou lá atrás na TV. Sabe quando? Em 2018, agosto de 2018, primeira semana, pertinho do Dia dos Pais. E a gente tá no mês de julho, mas a gente já vai começar comemorando esse aniversário de 6 aninhos do Som de Papo na TV. E você de casa pediu, a gente montou a primeira parte do programa, como a gente faz, os nossos quadros, interativo com você de casa. E o segundo momento, um momento para lá de especial, onde eu vou botar a galera para dançar muito, que já viu que eu tô aqui num clima, olha, de lambada. Isso mesmo, hoje vai ter muita lambada para você de casa, levantar do sofá e dançar junto com o Gilberto Romano, para o mundo inteiro ver aonde, aqui na rede SBT TV, todo sábado, nosso encontro marcado, Som de Papo, 21 horas, horário de Brasília. Mas vamos deixar de lenga-lenga porque tá vindo aí aquele momento que todo mundo adora. Todo mundo pega a sua agenda, o seu papel, a caneta para poder fazer o que mesmo? Já sabe, tá no ar o nosso quadro Papo Gourmet com ele, Chefe Cristiano. Roda a vinheta. É isso aí, gente, tá no ar o nosso quadro Papo Gourmet, sempre trazendo delícias que só ele sabe fazer, o nosso chefe Cristiano. E como eu disse, já estou aqui com a minha agenda, já estou aqui com a caneta, prontinho para anotar a receita de hoje. E como a gente está em clima de comemoração, já antecipada do nosso aniversário do Som de Papo na TV, Cristiano, me diz aí o que você trouxe para os meus telespectadores que me acompanham desde a época da rádio, em seguida na TV, depois veio o portal, depois veio a televisão, tanta coisa, mas vamos lá, porque eu estou curioso e como sempre eu estou de água na boca. Então, Cristiano, conta aí para mim e é claro, já estou com caneta e papel na mão para anotar. Diz aí. Estamos de volta e com o melhor ingrediente da nossa cozinha, que é a sua companhia. Tudo bem? Sejam bem-vindos, caneta e papel na mão. Quem aí gosta de uma receita diferente, sofisticada? Hoje trouxemos aqui para a telinha um risoto de arroz negro com bacalhau. Sensacional, sem defeitos. E para deixar nosso risoto delicioso, vamos precisar de bacalhau, já deixei cozido, dessalgado, separadinho aqui, ó. Já fiz algumas pétalas deles. Cebola roxa, arroz negro, cheiro verde, manteiga gelada, viu? Azeite, sal e um caldo. Esse caldo, o que eu fiz? Quando eu cozinhei o bacalhau, separei ele, reservei, porque para levantar o sabor do nosso risoto, vamos usar o próprio caldo do bacalhau. Vamos ligar nossa panela, nossa turbina e vamos começar nossa receita. Vamos iniciar colocando um pouco de azeite. Esqueci de falar para vocês, pessoal, do vinho branco que nós vamos precisar também, tá bom? E aqui, ó, o primeiro passo é adicionar a cebola. Escolhi cebola roxa, mas vocês podem escolher da cebola comum também. Colocar tudo aqui, vamos refogar essa cebola bem refogadinha. Cebola bem douradinha, já incendiando o nosso cenário aqui. Vamos, ó, colocar o arroz negro. Segredo do risoto, mexer sem parar, isso mesmo. Então, adicionei ele, o arroz, né? Vou já dando uma fritadinha. Vou mostrar aqui de perto para vocês verem. Já ficou bem mais pretinho do que o comum, ó. Já vou em seguida adicionar o vinho branco. E vamos mexer. Vamos mexendo que ele vai soltando o amido. E vamos ver o resultado daqui a pouco. Pessoal, ó, vou falar a quantidade aqui, uma proporção para vocês terem noção aí em casa. 200 gramas de arroz negro, em média 1 litro de caldo, tá bom? É isso. Então, o segredo aqui é ir mexendo, vai levar a média de 30 minutos, viu? O bacalhau vai entrar só no final, que eu quero que o bacalhau apareça, tá bom? Então eu vou adicionando aqui o caldo e vou mexendo. Começou a reduzir, coloco mais um pouquinho, vou mexendo até reduzir de novo. E assim até acabar todo o nosso caldo de bacalhau aqui, tá bom? No finalzinho a gente vai mostrar como funciona.
Pessoal, depois de média de 30 minutos, eu estou falando média porque depende muito da potência aí do seu fogo, do seu fogão, mas 30, 40 minutos é o suficiente. O que vamos fazer? Adicionar uma colher de manteiga gelada, aqui está bem gelada, e a gente coloca gelada e tem uma função, tá? A função é aveludar o nosso risoto e trazer brilho, viu? Aí eu vou derretendo ela aqui. E já vou colocar o nosso bacalhau. E eu vou deixar alguns de fora, porque eu quero finalizar na hora que estiver dentro do prato. Vou mostrar para vocês, porque como o arroz é preto, ele vai manchar esse bacalhau aqui que está branquinho, branquinho. E a gente deixa algumas pétalas aqui para finalizar, tá bom? Então vamos colocar quase tudo. Acho que tá bom. Aquele cheirinho verde que eu adoro, né? Quer mostrar aqui dentro da panela para o pessoal de casa ficar com vontade? Ó, agora vamos misturar. Nossa manteiga já derreteu. Isso. E nosso risoto está pronto. E já quero agradecer pela companhia, pela audiência. Muito obrigado pelo carinho de sempre. Vou colocar no pratinho aqui, mostrar o resultado final para vocês. Tchau, gente! Eita, coisa boa! Já sabe, vai preparar. Segue lá no Instagram, o Chefe Cristinho, que tem muitas delícias que ele sempre prepara e a gente vai estar aqui compartilhando com você no nosso quadro Papo Gourmet. E agora, vamos para um outro papo? Não é papo de comida, não. A gente vai ter aquele papo que eu gosto de abrir as cortinas e mostrar as novidades que estão rolando por trás dos bastidores. Então tá no ar o nosso quadro Papo Bastidor. Roda a vinheta. É isso aí, gente, dá no ar o nosso quadro Papo Bastidor. E o Papo Bastidor de hoje a gente vai trazer essa banda que todo mundo sabe que eu gosto muito, admiro o trabalho deles. E eles sempre falam de Aracaju, Sergipe para o Brasil inteiro. E eu falo para o mundo inteiro ver aqui no nosso Som de Papo na TV. A banda Calcinha Preta, como todo mundo sabe, no ano passado, em 2023, em Salvador, gravou no Parque de Exposições o seu mais recente DVD. Contando uma belíssima história de grandes sucessos. Desta vez, com Bel Oliver, Daniel Dial, Silvânia Aquino e a estreante da banda, que já completou um ano, por sinal, passa rápido, né? A nossa querida O'Hara Ravik. E teve um momento que os fãs, eles foram lançando as canções e os clipes, né, os trechos do DVD, melhor dizendo, e todo mundo se emocionou muito com este momento que a gente vai mostrar aqui nos bastidores do Som de Papo. Eu estou falando do momento em que Daniel Dial, uma belíssima canção que ele cantava juntamente com a nossa querida Paulinha Abelha, a nossa saudosa Paulinha, a gente vai mostrar aqui para vocês esse trecho do DVD, que já está na íntegra no YouTube, vocês podem lá acessar, vale a pena você ouvir, dançar e cantar, e é claro, também se emocionar. Então vamos abrir esse momento do nosso Som de Papo na TV, para a gente relembrar esse momento da gravação do DVD Atemporal da Calcinha Preta, momento em que Daniel Dial canta a música Louca por Ti e recebe os seus companheiros no palco. Vamos ver então no nosso quadro Papo Bastidor. Roda aí para você. Existem momentos na vida que a gente conversa com o nosso Deus em uma oração, pedindo, mas às vezes a gente esquece de agradecer o tempo que a gente passou aqui por esse mundo. Porque a palavra dele diz que nós somos passageiros aqui. Aqui tudo passa. Mas nesse momento, passa um filme na minha cabeça. Paulinha continua viva no coração de cada um de nós. Aqui é como se ela estivesse aqui com a gente, como foi em 2003. Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Há 20 anos eu estava aqui cantando na gravação do nosso primeiro DVD, mas hoje
vocês é quem serão a minha voz. Amor, momentos, momentos. Canta, Salvador. Seja a voz da Paulinha, vem. Seja a voz dela aqui nesse momento, vem. Demais. Oh. Uma salva de palmas para nossa musa Paulinha Veiga! Paulinha Eterna! Ela queria que continuasse com tudo isso aqui, porque amava vocês. Porque ela amava os fãs dela. Paulinha nunca fez acepções de pessoas.
ela sempre fez tudo por amor a cada um de vocês. Ela não era apenas uma cantora, ela era uma pessoa que gostava de amar, ensinar as pessoas a amar uns aos outros. Então isso é dádiva de Deus para cada um de vocês. E como era o bordão de Paulinha? Como não amar Salvador? Bem, gente, esse foi o nosso quadro Papo Bastidor de hoje. E como eu disse, o nosso formato está diferenciado. No próximo bloco, vem novidades aí, porque você de casa pediu. E a gente vai ter momentos nos próximos programas que você de casa vai dizer: olha, Gilberto, eu vou querer que o Som de Papo esteja nesse formato, nesse gingado, nesse swing. E é isso aí. Não sai daí não, porque eu volto já já, logo após o intervalo comercial. Segura aí.